Eu não tava com o microfone perto. Beleza, vou mostrar aqui o cenário, ó. Se liga, ó. Vamos começar aqui de trás. Temos aqui o orizinho, né, daquele jeitão. Aqui atrás a gente tem um pano preto que a gente distanciou a mesa exatamente pra poder não mostrar manchas amassadas que tem. Aí aqui a gente colocou dois LEDzinhos pra dar um tema na parede. Os microfones aqui. Ali uma luzinha batendo na parede pra fazer um preenchimento ali do lado esquerdo do Oris. E eu a mesma coisa, só como minha luz é menor, botei no rebatedor e olha ali, ó. Batinha aqui, fica bonitona a cor. Aí botamos aquela ali em cima pra fazer key light mais fraca, mais suave. E ali estamos nós. Ali é uma Blackmagic Pocket Cinema Câmera 4K. Vocês estão nos vendo. Aí ali vai ficar uma 7S3. E ali vai ficar essa aqui, a 7S3. Então esse aí é o nosso setup pra gente poder fazer esses vídeos aqui.